gosto de bife salado. Meu tiozinho favorito, tiozinho que eu amo, tio, tô gravando pra você, porque eu te amo demais. E aqui parece com você. Lindo como eu. Ó, olha, eu e a cascata. Lindo. Legal é o caminho de volta. Vamos, João. Só tem escadas, escadas, escadas. E olha que legal, mãezinha. Só tem o mato, eu e o João. Perigoso. Ah. Brincadeira, ele é gay. Não tem perigo nenhum. Ah. Né, João? Sim, até na maneira. Mas, tio, olha que legal. Tem toda a trilha no meio do morro, não tem como se perder, é muito fofo. Um beijo no coração de vocês. Amo vocês.